Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. O futebol do Botafogo passou esta semana a, de fato, ter um novo dono, John Textor. O empresário americano assumiu as rédeas, já anunciou dois reforços e começa a fazer seus primeiros movimentos no mercado. O comentarista Paulo Calçade, da ESPN, falou sobre o início da gestão do investidor no Glorioso. O Textor está se movimentando em todas as áreas, no sub-20, no time principal, tem o Luiz Castro, trouxe o Piazon. Mas o Botafogo evidentemente precisa de muito mais do que o que foi feito até agora. Uma coisa eu tenho certeza, ele está se divertindo e não sabia que iria virar um popstar. É um Botafogo que vai ser reerguido, disse Calçade durante o ESPN FC. O comentarista, no entanto, alertou que para os objetivos de John Textor e dos demais investidores em SAFs nos clubes brasileiros darem certo, são necessárias mudanças mais profundas, como a criação de uma liga profissional. A SAF é uma tremenda novidade no Brasil. Não dá para dizer o que vai ser o John Textor, o Ronaldo, o grupo que vai assumir o Vasco. São origens e características totalmente diferentes. A SAF é o que a lei permitiu ao futebol brasileiro iniciar uma mudança radical. Essa galera que está chegando precisa de um futebol profissional. O Textor não está colocando dinheiro porque é legal. Não é doação, é investimento. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.